Fala aí, galerinha do canal, beleza? Tranquilo? Pra vocês que estão a fim de comprar uma caminhonete aí, ó, tem uma estradinha aqui, vou mostrar pra vocês um detalhe aqui, ó. Ela tá com a samba dela aqui, ó. Certo? Tá com a samba. Aí, vai aqui no canto. E aí vai vir a surpresa, hein? Presta atenção na surpresa. Olha só o que o cara fez aqui, ó. Dá uma olhada por baixo. Olha a arte. Dá uma olhada a estrada do cara. Tudo isso só pra fazer uma troca de bomba e trocar um sensor de nível da estrada. Olha só a estrada do cara, velho. Tudo podre. Tá vendo? E a galera do canal aí, ó. Seguinte, fica a dica aí. Pegar caminhonete com caçamba assim, ó. Não é bom comprar não, hein? Fica de olho, tira a caçamba. Fica o joinha aí pra gente aí.